is coming up. Yeah. Chilling with my homies, that's what's up. Yeah. Cause last night we just didn't give a fuck. Yeah. And we gon' keep it poppin'. Brasileiro. Joguei brasileiro com 6. O primeiro torneio que eu joguei foi um campeonato estadual, na época era assim, tinha campeonato paulista, que era só futebol, depois estadual, jogadinho do interior e tal. Eu fui vice-campeão, tomei 6-0, 6-0. E na minha época, quando você entrava pra jogar até 10 anos, de 5 a 10 anos, entendeu? Você tinha 6 anos, joga com 1.010. Eu peguei na final 1.010 anos, tomei 6-0, 6-0. Tinha 6 anos. Vai jogar 12 mil, eu fui tato, tá difícil lá. Difícil, né? Pega só os cavalos, né? Não é mesmo, os cavalão? Esse é o que tem 10. Tamanho é documento, hein? Né? Verdade, ganhei 10 vezes. Nossa, e aí, Jota? Viu, tamanho é documento, é verdade. E é meu irmão ainda, hein? Ô, Saliola, qual a maior dificuldade que você enfrentou como jogador profissional? Assim, as dificuldades, qual? A maior dificuldade foi viajar. Não, eu tinha patrocínio, entendeu? Então tinha quem bancava assim, na época. Só que o viajar, porque o que acontece? A gente vê hoje, né, os jogadores no Brasil, Belucci, gringos viajando direto. Mesmo até alguns jogadores de futebol, mesmo falando de esporte. Pô, o cara ganha não sei quanto, tudo bem, é muito, mas se você analisar, esse cara não tem uma casa, não tem um dia a dia. Ele não é que nem a gente, ele acorda na casa dele todo dia, toma um cafezinho, dá um beijo na mulher, ou no pai, na mãe, e vai, almoça com o pai, com a mãe, fala no telefone, sabe, trabalha à tarde, volta à noite, janta com a família, nada. Normalmente, esse cara, como eu, quando eu joguei profissional, eu viajava 8 meses por ano. 8 meses por ano eu estava fora de São Paulo. Tem um boneco aí dali, hein? Durante, com 14, 15, 16, 17, 18, depois com 22, 23, 24 anos. Então foram 8 anos da minha vida, não passava um Natal, um aniversário com a minha família, não, sempre passei sozinho. Então realmente isso, esse lado é o lado que mais machuca, assim, mais dói. Pior. Porque o jogar é fácil, treinar é fácil. Fácil que eu digo assim, cansa, mas é só cansa. Você não vai morrer disso. Você tá lá, você tá curtindo, tá gostoso, entendeu? E jogar é fácil, é uma delícia. Ganhar, você perde, você fica triste, você ganha, você fica feliz, mas 2 horas depois você já tá brincando, já passou. Agora, tá longe da família, dos amigos, todo mundo, esse é mal, a saudade é a pior coisa que tem na vida. Então, isso que é o mais difícil. Então você tem que, por um outro lado, a gente fala que os atletas ganham muito, eu não ganho nada, eu quero ganhar muito, mas também eles têm um lado, eles perdem muito, perdem a infância, porque você não tem tempo para brincar, você não tem tempo, você vira um profissional desde 15 anos de idade, entendeu? Você não sabe o que é um churrasco, você não sabe nada, porque você vive só aquilo. Então aí quando você tem 30 anos, você abandona o esporte e tal, você está trabalhando no mar, de repente você está numa rodinha, você faz uma brincadeira de moleque de 10 anos. Falou, meu, você é bobão? O cara falou, não, é que eu nunca tive infância. Porque realmente você perde a infância, entendeu? Quanto tempo de treino por dia? Na época, eu chegava a treinar 8 horas por dia. No dia a dia. Até. E no seu caso foi sem infância mesmo, porque você começou com 14 anos e estava jogando profissional, né? Exatamente, eu com 14 anos já era um profissional. Então eu já tinha contrato de profissional, já ganhava dinheiro. Já vivia do tênis. O que você acha que fez você chegar lá? Então, o que fez eu chegar lá foi muito... Porque muita gente fez tudo isso que você fez. Exatamente. Né? Na verdade, o que fez eu chegar lá foi o talento, né? Então assim, é uma coisa que... Isso não dava pra negar, porque os resultados que chegaram cedo, ninguém treina. Um menino dos 6, 7 anos, vai entrar com eles. Ninguém treina pra isso. Simplesmente a coisa acontece, entendeu? Isso que você entra pra um certo. Não é treinado. Eu vou treinar e falar, ó, daqui 3 anos vamos treinar pra você ganhar. Não, realmente vai acontecer. E por que que acontece? Porque Deus te deu um talento que te faz acontecer as coisas rápido. Por um outro lado, tudo isso, quando eu cheguei com 18 anos, me fez abandonar a carreira. Me fez abandonar a carreira por quê? Porque tudo aquilo era muita coisa. Era muita pressão. Muita viagem, entendeu? Com 16 anos.
é muita entrevista, é muita satisfação para todo mundo. E você com 16 anos fala, meu, eu sou moleque, não quero, sai daqui. Mas não, você tinha que seguir um roteiro, um roteiro que, pô, que a gente vê os caras de 25 anos. Eu não me menos de 15 anos. Eu já era assim com 15. Então isso que me fez, foi muito bom por um lado, mas muito ruim por outro. Entendeu? Profissionalmente falando, fez encher o saco sempre e parar de jogar. Por isso que o gostoso é o que eu sempre falo nas clínicas que eu dou. Você tem algumas maneiras de você ser atleta. Você pode ser um atleta estressado ou ser um atleta não estressado. Hoje em dia, está muito mais moderno, né? Então hoje em dia você... As pessoas aprenderam muito dos erros. Então, hoje em dia não se treina mais 8 horas. Hoje em dia você treina 3, 4 horas. Metade. Aí deixa o cara fazer o que ele quiser. Lógico, tem alguns limites que vai da pessoa, né? O cara é um atleta, ele precisa se cuidar, precisa dormir cedo e tal. Mas, hoje em dia, o cara treina 3, 4 horas. Então, o índice de lesão, de machucar é menor. O índice de cansar a cabeça é menor. As viagens são programadas. O cara hoje viaja 2 meses, volta 5 meses e vem em casa. Eu estudei por distância. Aquelas tem umas escolas que eles te mandam a apostila, né? Eles te mandam assim, os livros, você estuda, lógico. Você estuda, você faz a prova na mão e manda por um correio e passa de ano, entendeu? Na verdade, não é uma prova na escola. Tem isso. Eu acho que tem alguma piscina à distância, né? Tem. Então, por correspondência. Pô, eu cansei de estar na Europa e mandar a carta. De lá mandar. Acho que tem até pela internet agora. Tem. Então, hoje é mais moderno, aula, hoje é pela internet. Aula com o professor via internet, então, hoje tem. Então, você vê, hoje eu estudaria pela internet. O Agostinho tem uma pergunta aí, né, Agostinho? A pergunta minha já foi a metade respondida. Que tudo isso que aconteceu com você, esse estresse que aconteceu, é por você ter começado muito jovem. Com 14 anos você já era um profissional. Isso. Foi tudo isso pelos motivos que você está dizendo, estresse, viagem. Isso. Por isso que eu não sou um grande apoiador, eu acho que, por exemplo, pega a molecada que tem 8, 9, 10, até uns 12 anos, que eles curtam o esporte, entendeu? Não necessariamente você precisa jogar tênis para ser um tenista, o número 1 no Brasil ou um profissional. Você usa o esporte para fazer o que o Agostinho fez. O Carlinhos 6. Entendeu? Usando o esporte, hoje ele administra um grupo de crianças, ele já está dando aula. Então você tem muitas coisas para fazer usando o esporte. Não só para ser. Não adianta treinar só para ser um profissional. É importante você falar isso, porque muitos aqui eles visam essa oportunidade do projeto querendo ser profissional. Sim. E você aqui está falando para ele, mostrando para ele o quanto é difícil, né? Não é fácil. Mas aí tem esse outro lado que é uma coisa que eu falo muito para eles. Eles podem viver do esporte. Vivo do esporte hoje. Eu vivo do esporte. Eu não, se você falar, você ganhou, você ficou rico com o tênis, eu falei, eu não ganhei nada. Ganhei dinheiro, mas não nada o suficiente. Tanto é que eu trabalho o dia inteiro. Eu preciso trabalhar o dia inteiro. Então é sinal que eu não ganhei dinheiro. Não fiquei rico do tênis. Eu trabalho todo dia com o tênis. Eu uso o tênis, eu dou aula, eu jogo dupla, jogo campeonatos, exibição, essas coisas. É a prova de que eu não sou mais profissional. Eu faço isso, não ganho ponto no TP, não ganho mais dinheiro, nada. Mas você se diverte e é feliz com isso. Entendeu? Então é gostoso, isso que é legal. Já pegou agora? Não, mas eu treinei com um menino. Eu treinei com um menino 7 anos, que ele começou como pegador de bola. Ele tinha 6 anos. Nosso treinador pegou ele de lá do Embu, tinha uma favela lá no Embu, o Odair. E ele pegou o Odair dessa favela, trouxe para casa dele, treinou e ele virou campeão brasileiro, campeão sul-americano. Treinou comigo 7 anos. E hoje dá aula de tênis, está super feliz, está ganhando o dinheiro dele, trabalha. Então o tênis não é só competição, não. Então aproveitem isso aqui para seguir uma carreira, de qualquer tipo de carreira no esporte. O pessoal tá meio que parado. O que que define na hora do jogo mesmo? Assim, porque chega no é a mesma coisa. Eles são equiparados. O que que define para um ganhar a partida do outro? Na hora, por exemplo, vamos dar um exemplo muito, muito profissional. Você vê a final do Djokovic com o Nadal. Pô, quem que merece ganhar o jogo? Os dois, só que um ganha. O que que faz ganhar? Uma ou duas bolas. Ou, de repente, um cansaço. Que de repente naqueles 6 jogos antes da final, do US Open, por exemplo, 6 jogos, um jogou 3, 4 horas a mais com o outro, mais longo o jogo. Chegou na final, no último set, nos 2 últimos, ele deu aquela cansada a mais, isso a mais, assim, ó.
Uma bola, define. Mas para essas crianças, o que, que eles têm que ter em mente? Ah, não, na criançada aqui, amadora, agora, aqui é a cabeça. A cabeça, total. É, falta de acreditar, que acha que... Acreditar é assim, por exemplo, tá 30 iguais. O cara dá um segundo saque fraquinho, o que, que você faz? Dá uma placa. Então, de repente você dá uma placa e erra. Putz, é que vem na cabeça, putz. Aí, de repente, você pega um saquinho fraco e dá na mão do cara, o cara vem e te mata. O que, que você fala? Você entendeu? Então, o putz está sempre com a gente. Então é na hora da decisão, desse 30 iguais, que você tem que assumir os seus erros. Então o cara dá um segundo saque mais fraco. Eu enfiava a mão na bola, porque eu falava assim, eu não quero errar pondo a bolinha na quadra. Eu quero dar uma porrada e se eu errar, errei. E eu não quero que o cara ganhe um ponto de mim. Então eu era macho o suficiente para chegar lá, falava, eu vou dar uma porrada, eu tô assumindo. Confiante, né? Se eu errar, eu errei, muito, mas acertei muito. Com certeza acertei mais do que errei. Entendeu? Mas é isso que define, são as atitudes. É, Marcelo, você falou aí a respeito que do Djokovic, os caras jogando, o Federer ali, que quem merece ganhar? Os dois. Né? Então, esses meninos de hoje em dia, eles têm que entender também que o tênis não tem um perdedor. Ah, não. Tem aquele cara que deixou de ganhar. É verdade. Só que essa derrota, ela traz muito aprendizado, né? Com certeza. Né? Eu, a maioria das coisas que eu vivo hoje, no meu dia a dia em casa, é justamente as derrotas que eu sofri. Porque assim, você, de repente você está 2 meses na Europa, aí você entra e perde um jogo na mão. Você está 1 mês e meio sem ver tua família, com 16 anos, sem um brasileiro, você sem falar, você só fala com um alemão. Eu tinha um amigo meu que era alemão, que ele só falava assim, Saliola, Guaraná, Pollo, Guaraná, Coca-Cola. Ele brincava, só isso. Você não entende nada que o cara fala. Esse é teu melhor amigo lá. E eu fiquei 2 meses assim. Eu perdi um jogo, por exemplo, lá em Saragossa, na Espanha, eu perdi um jogo de 7-5 no terceiro set, numa final de um torneio. Onde eu fui roubado, onde 5 juízes de linha eram espanhol e o juiz de cadeira era espanhol. Tá bem. Eu fui literalmente roubado. Ah, e tem um Zé de Paulo também. Tava 5-4 pra mim. Faz quadra. 5-4 pra mim no terceiro set. Faz quadra rápida e... 30-40, match point. Tinha uns 5 mil pessoas no estádio. E só eu de brasileiro. Olhava pra fora, não tinha ninguém. Certo. Eu errava, me vaiava, xingava. Os caras são nojentos. Pior que brasileiro. Na torcida. Aí o que aconteceu? Match point. O cara sacou. Errou o primeiro saque. Falei, nossa senhora, meu. É agora, meu. Vou pra cima do cara, né? Ele vai dar um segundo saque, eu vou descer a porrada. Ele sacou um segundo saque, a bola saiu isso aqui. Dupla falta. Ganhei o jogo. O juiz de linha olhou, não, falou fora. Eu parei a bola, o pegador deu a bola e levantei assim, fiz assim, meu. Ganhei de todo mundo. Levantei, era um torneio de 25 mil dólares. Levantei a mão assim e fui andando para cumprimentar o cara. E a torcida inteira vaiando. O juiz de cadeira, o José Luiz Aparecido, ele falou assim, olhou pro juiz e falou, não, a bola foi boa em espanhol. Eu falei, ah, você tá de brincadeira. Fui lá e marquei a bola, não sabe, tá aqui, a bola saiu isso. O juiz de cadeira olhou pro Aparecido e falou assim, você acha que foi boa? Ele falou, eu acho. O juiz de cadeira desceu, olhou. Também. Pegou a minha, na minha frente, juro por Deus, na minha frente. Ele olhou e fez assim, não é essa marca. Passou o pé. Um abraço. Valeu. Juro por Deus, na minha frente. Eu olhei pro cara e falei assim, não. Só que ele tava falando em espanhol. Eu falei, você tá brincando, você tá fazendo. Aí ele falou assim, não, vou dar duas. Porque isso aqui não é marca de bola. Nossa, eu bati a noite. Isso aqui não é marca de bola. Eu falei, amigo, o juiz de linha deu fora. Dupla falta, acabou o jogo. Não, vai voltar duas. O Corinthians. Meu, eu olhava pra cima, todo mundo me vaiando. Eu comecei a tremer, comecei a chorar sozinho assim. Ele sacou, eu não enxergava a bola de tanto que eu chorava. É isso. Não, ele sacou, não. Bati a bola, foi pra fora, entreguei o jogo. Então você vê isso aí, é experiência. Aí você fala, aí de repente, minha mulher tá aqui. Tem um dia que eu tô brigando com ela, você discutindo aquela discussão de marido e mulher. Aí você vem à tona e fala, meu, isso aqui não é nada perto daquilo. Sabe assim? Então tem coisa que você põe na vida. Não, por isso você consegue se controlar mais. Então você aprende. Sabe o que eu fiz quando acabou o jogo? Isso não deve fazer, mas eu fiz. Você xingou o cara? Não, se eu xingasse eu ia morrer. Eu fui pro vestiário, peguei minhas 4 raquetes, quebrei todos os armários do vestiário do clube deles. Não, deixa ele falar. Não, não tô falando que eu tô certo. Mas tô dizendo, você não consegue se segurar quando você tem 16 anos.
Quando você fica mais... Isso é uma experiência, não façam isso. Tem 16? É. Então, quando você é mais velho, hoje eu não faria mais isso, entendeu? Hoje eu dava a mão pro cara e ia embora, e não voltava mais àquele lugar, entendeu? Yeah.